nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Nós queremos, nesse momento, meditar o terço da Santa Sabedoria. E por meio desse terço, nós pedimos, Espírito Santo, que a Tua graça nos capacite a cada dia para que possamos buscar, dentro da misericórdia divina, essa prudência, para que nós possamos buscar essa certeza de que Deus trabalha dentro dos nossos dias. E é por meio da graça divina que nós somos alcançados a cada dia e a cada momento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixei cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós pedimos a Tua graça, Espírito Santo, a cada dia sobre o nosso existir. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dai-nos o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós pedimos, vem, Espírito Santo, vem nos auxiliar a cada dia na nossa caminhada, para que nós possamos abrir o coração e receber do alto toda a graça necessária para uma verdadeira construção. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom
da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Jesus, ensina-nos a caminhar dentro da santa perseverança. Ensina-nos, Jesus, a nos abrirmos a cada dia para receber do alto essa graça e essa sabedoria tão necessária. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa última dezena, nós pedimos a Tua graça, Espírito Santo, a cada dia dentro da nossa jornada, para que os nossos passos estejam enraizados em Jesus Cristo. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Vem, Espírito Santo, e dá-me o dom da santa sabedoria e do crescimento espiritual. Amém. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós pedimos que a Tua graça, Espírito Santo, possa nos conduzir a cada dia nas profundidades do amor, do conhecimento, da sabedoria e da perseverança. Dai-nos essa graça, Espírito Santo, a graça de estarmos enraizados na justiça e no amor divino. Amém.